prazer. Nós somos a Hurricanes e é uma alegria muito grande pra gente estar aqui essa noite pela primeira vez aqui no Rio de Janeiro. Eu nunca tinha vindo aqui, passei rapidamente, então estou muito feliz de poder conhecer um pouco da cidade de vocês. É um grande prazer e até agora fui muito bem recebido, apesar que a minha cerveja ainda não chegou. Isso é um crime grave, hein? Mas vai chegar. Bueno, a gente acabou de lançar o nosso segundo álbum, chamado Back to the Basement, e ele está disponível aqui para vocês, além de outros itens do nosso merch. E, bom, esse show de hoje, a gente vai trazer algumas influências também, algumas músicas e bandas que fazem parte do nosso repertório e da nossa história. E eu queria já deixar o agradecimento aqui ao Mr. Trip por ter proporcionado isso aqui pra gente. A Caixa de Otários. Muito obrigado a todos vocês que estão aqui. A gente vai fazer uma agora do Led Zeppelin! Thank you.